We live in an unprecedented moment of globalization and migration. What an opportunity to join God in launching this new generation of global church planters. Mission is multidirectional now. God is sending people from anywhere to anyone like never before. And this is especially true in the global church, where God has deposited a strong impulse for mission. But most of these workers face significant hurdles, lacking resources, relationships, and networks of support. And that's where we come in. Through training, grants, and support structures, we are creating an on-ramp for global church planters to share the gospel. We are helping them plant churches with the DNA of healthy church communities that multiply. Alex llegó a la ciudad de Harrisonburg sin conocer a nadie. Él había sido separado de su familia en la frontera y llegó el día en que Alex pues necesitaba reunirse con su familia y yo lo acompañé a Alabama a traerlo allá. Se reunieron y pues regresamos y aquí estando en la ciudad de Harrisonburg consiguieron una casita donde vivir, una casita que estaba muy descuidada, ¿verdad? Pero la comunidad de fe, Grace, que es la iglesia anfitriona donde nos congregamos, se dio cuenta de la historia de Alex y decidieron ayudarle. Una ayuda que se volcó en favor de ellos en forma de ropa, juguetes para niños, alimentos, ayuda económica y muebles. Al verse rodeado de tanto amor, él y su familia decidió quedarse en la iglesia menonita Monte Moriá y aceptaron ser discipulados, les hicimos el llamado y pues mi esposa y yo los estuvimos discipulando este año, tanto así que la hermana Zenaida se bautizó este año, este verano, y la hija mayor de Alex también se bautizó y siguen sirviendo al Señor ahora en la música. Y Alex, él está sirviendo en la dirección de la alabanza, la música. Sí, la iglesia está muy feliz por eso, porque no teníamos músicos y el Señor nos envió a la iglesia. Olá, meu nome é Andressa. Eu sou membro e missionária da Igreja Batista Itaipu, em Foz do Iguaçu, Paraná, Brasil. Nesse momento eu estou em Shkodër, no norte da Albânia. Aos 16 anos de idade, enquanto eu participava de um culto de missões mundiais, na oportunidade, um missionário que servia no contexto muçulmano estava enfatizando a necessidade dos povos não alcançados. Naquele momento, eu não sabia o que eu faria, para onde eu iria e quando tudo aconteceria. Minha única certeza era que o Senhor estava me chamando e que o meu desejo era obedecê-lo. Então, assim como o profeta Isaías, a minha oração ao Senhor foi: Senhor, eis-me aqui, envia-me a mim. Eu cheguei no norte da Albânia, na cidade de Shkodër, com o objetivo de me unir a uma equipe de missionários, com o intuito de servir no plantio de igrejas, servindo na área de evangelismo, discipulado, aconselhamento bíblico. Caminhando pelas ruas, eu percebo que há muita religiosidade aqui na Albânia. Inclusive muitas vezes nominal, mas a minha esperança é que eles conheçam o verdadeiro Deus e que adorem ao verdadeiro Deus. Mas a minha oração é que eu possa ser esse instrumento de bênção nesta nação. Sei que o Senhor tem as suas diversas formas de fazer isso e a minha esperança é que eu sempre esteja atenta e disposta a obedecê-lo.